Oi, minhas meninas, tudo bem com vocês então? Hoje eu tô aqui pra fazer uma trollagem com a minha amiga. Eu já tá fazendo a trollagem e eu vou mostrar pra vocês essa aqui. Ó, ela já fez muita trollagem comigo. Ó, não vou mostrar o número dela, ó, esse ela tá escrito: eu vou ir essa noite do baile. Eu vou dar Daniel. Vou mostrar a conversa pra vocês. Ela falou assim, oi. E ela mandou áudio, ela falou, oi. Ela falou, oi. Falei, tudo bem? Ela falou, tudo bem. Não, deixa eu ver aqui, gente. Oi, amiga. Ela falou, oi, amiga. Oi, amiga. Eu falei, oi, amiga. Tudo bem? Ela falou, tudo bem? Tudo. Eu falei, tudo. Aí eu tava falando com ela no telefone. Falei que tinha 20 melhores amigas. Aí, ó, eu mandei essa que não é minha melhor amiga. Mandei essa que não é minha melhor amiga. Mandei essa que é minha melhor amiga. E mandei essa que é minha melhor amiga. Eu falei assim, elas que são minhas melhores amigas. Elas que são minhas melhores amigas. Amiga. Falei, ela falou trollagem. Falei, só que não, mandou essas carinhas. Falei, sei. Falou, não sou mais sua melhor amiga, tá? Tchau. Falou trollagem. Falou, manda essas carinhas. Falei, não. Mandei essas carinhas de raiva. Mandei essas carinhas de raiva. Falou trollagem. Falei, não. Ela, kkkk. Ela falou, besta. Boba. Mandou isso aqui. Ela falou, besta, é você. Se você não quiser acreditar, o problema é seu. Ela mandou essas carinhas. Ela falou, o que foi? Trollagem. Eu falei, não, caramba. Fala o que é, vai logo. Vai logo, fala. Preciso levar a louça. Eu falei assim, oxe, lava o problema. Eu não sobre. Você não é obrigada. Fala logo, trollagem. Trollagem. Fala. Aí eu mandei um áudio que eu vou mostrar pra vocês. Posso te falar um negócio? Sabe o que você falava que era segredo meu e da Raíssa, então? Já que você quer que fale, eu falo. Eu só tava fingindo que eu era sua amiga. E ela é minha melhor amiga. Tá bom? Só isso que eu queria te dizer. Gente, ela me bloqueou, gente. Ela falou trollagem, eu vou te bloquear. E ela me bloqueou, gente. Ó, sem perfil, ó. Ó. Ai, já mudei o número. Mas ninguém viu. Me desbloqueou. Ai, gente, coitada. Não é trollagem. Dane-se. Ela fez um... Não. Me bloqueou de novo, gente. Ela tá de sacanagem comigo. Quando ela me desbloquear, eu volto. Gente, ela me desbloqueou. Eu mandei assim. Posso te falar um negócio? É de loja. Manda um oi pro canal do YouTube. KKK, acreditou? KKK. Responde meu. Ô, gente, ela vai responder aqui, né? Só que esses dois aqui não foi, só esses.
Ao vivo, tá falando? Gente, o meu musical. Isso daqui, tá? Olha, gente, tá vendo? Ela tá respondendo. Aí eu falei, pra quê? Pro meu canal, pra sua alma de péssima melhor amiga? Não. Ela tá digitando, gente. Ela tá digitando. Não sou mais sua amiga. Não é trollagem. Gente, sei que ela tá muito trolando, tá? A gente já falou assim, só não sei o que. Não sou mais sua amiga e não é trollagem. Você irrita, famando ódio, manda. Vamos ver. Bloqueei ela, gente. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe o seu like, se inscreva no canal se vocês não são inscritos. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau.